I get the passion, my fear is full. I get the promises, the secrets so untold. And you promise me for Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Passando aqui para desejar uma ótima tarde para todos vocês. Um beijo. Tô meio sumido. Eu não tô conseguindo nem fazer os stories direito, avisar vocês as paradas, porque... And baby, it's you. You're the one I love. Podia a gente não tem hora e lugar. Se tá gostoso, não precisa mudar. Chega mais perto pra gente começar. Que vai ficar mais quente. Já conheço. Nos dias 4 e 5 de junho tem tributo ao Rei do Pop no Teatro Rilma. Rio de Janeiro, eu sou Rodrigo Tisley, tô aqui pra avisar que no dia 21 de maio, no Ribalta, tem tributo ao Rei do Pop. You've been hit by a
dinheiro. Eu sou Rodrigo Tisli, tô aqui pra avisar que no dia 21 de maio, no Ribalta, tem tributo ao Rei do Pop. Sorri.